Droga, não vai entrar ao vivo essa merda, cara. Porra, que porcaria. Porcaria isso aqui, velho. Será que foi agora? Vamos ver. Será que foi agora? Bora, vamos lá. Levar dano aqui para poder passar mais rápido essa parte aqui. Aqui tá chegando agora.
deixa o exclamação canal aí, divulga esse canal de vocês também. Quem quiser divulgar o canal aí, só usar a exclamação canal. E automaticamente a Twitch vai fazer um SH do canal. Então quem quiser divulgar aí, fique à vontade aí, galera. Deu, foi. Um hit só aqui já era. Bora. Let's go. Porra, X, pula a merda. Tchau. Uau, agora vamos pro elefante que é mais fácil.
pegar esse Buster aqui, é muito chato, cara. Vamos lá. Vamos lá. Tem que ser na pontinha aqui. Ai, porra, por que eu tô errando isso, cara? Hã? Ah, eu não tenho capacete, né? Não dá pra pegar sem o capacete isso aqui. Depois eu pego, então. Ai, por que não pula, X? Eu. Fácil demais. Eu gosto aqui em cima, né? Tem capacete aqui. Não só o capacete, o tanque, né? Bora passar dessa parte rapidamente. Ui! Perfeito. Ui! Opa, e aí, Athena? Tudo bom, querida? Seja bem-vinda. Athena Samis, cheguei aí, maninho. Tudo bem? Tudo tranquilo. Como é que estás? Seja bem-vinda.
Chegou na hora certa, isso aí, bem-vinda. Chegasse no momento dos mestres aqui. Foi. Muito fácil. Próximo agora. Eu vou voltar aqui só pra pegar o Buster aqui no elefante. Pegar o Buster e o tanque aqui que eu não peguei. Pegar esse Buster aqui certinho. Vamos lá. Aí, pronto. Legal os emojis, hein? Passar aqui nessa parte agora. Visita aí, exclamação canal aí, ô Athena. Exclamação canal aí, o... O OBS vai divulgar a tua live. Só colocar exclamação canal aí. Isso aí. Vamos ver se vai aparecer na tela aqui. Apareceu aí? Deixa eu ver. Ah, agora apareceu. Beleza. Perfeito, perfeito. Esse é o comando novo que eu coloquei no canal agora. Aqui, se eu conseguisse pegar um negócio aqui, usando o Iceless, eu consigo... pegar um negócio lá em cima. Deixa eu ver aqui. Vou subir aqui. Ah, não deu certo. Pegar o gelo lá, o negócio lá em cima é muito difícil. Tem que ser na pontinha aqui. Ah, não dá. Vou pegar do jeito tradicional mesmo. Agora sim. Opa. Vou pegar aqui agora isso aqui e já era. Ah. Vamos lá, porra. Ah, fala sério que bugou aqui, cara. Bom, eu jogo, tô parando e... Como é que é? Deixa eu ver o comentário aqui. É... Mega Man é bom, eu jogo tanto que tô pensando em fazer um emote do X pra mim. Pô, legal, hein? Legal. Pô, bacana. E tu é bom em fazer emojis, assim? Onde eu vou? Onde é agora? Aqui. Pela ordem. Eu fiz uns emojis aí, mas não ficaram muito bons, não. Agora é um mini boss aqui, vou tentar matar ele sem buster. Ficou bom os seus Rage Kit? Ah, valeu. Rage Kit.
O controle tá meio ruim, sabe? Foi. Tá meio bugado esse controle. Quero ver como eu vou matar esse mestre com esse controle assim. É... Opa, e aí, Raul? Tudo bem, amigo? Os meus são esses. Pô, legal esse mote aí. Bacana. Tem mais dois, só aparece na minha live. Pô, que massa. Legal mesmo. Vamos lá. Bora. Aqui o coração. Aqui. Boa. Peguei. Tudo tranquilo, e tu? Tava dando uma olhada naqueles teus negócios lá. Pô, é difícil fazer aquele pulo, hein? Pô. Aquele Ice Lead Jump ali é impossível de fazer. Tem que ter muito treino. Eu só pego com um bumerangue. Ah, só bumerangue? Dá pra pegar com esse pulo também. É bem fácil pegar, não é difícil. Tá na raça, bicho, agora. É horrível de fazer aquele pulo, cara. Bah. Tava treinando aqui. Eu até diminuí a velocidade pra tentar, né? Os dois primeiros pulos eu acerto, mas chega no terceiro pulo ali, bah, muito difícil de acertar aquilo. Por algum motivo eu não consigo. É, no começo é difícil de acertar aquele pulo, até, né? Bem... Bem xarope. Ô, bicho desgraçado. Esse bicho, eu quero ver matar esse bicho no... No Buster. Ai, que bicho chato, cara. Ah, o dash não saiu, cara. Tá de novo, vamos lá. Vamos na raça agora. Tentando de curso, não consigo. Ai, muito rápido, cara. Ah, é porque não pulou, velho. Deu. Porra. Vi um couro aqui pra ele. Ouro. Qual é o próximo agora? Vamos nesse aqui. Valeu, valeu, Raul. É, só um minutinho, galera. Só um minuto aqui. Tem um problema aqui no meu celular, pera aí. Bora. Vamos lá.
que vamos. Vamos lá. Meu irmão me ensinou a fazer o quê? Os quatro. Matar os quatro minions no Sigma só de Buster. Porque segundo ele não tem fraqueza, só descobri a fraqueza desde depois. Ano passado tenho raiva. Que minions? Qual mestre é esse? Minions? A aranha, tá falando? A aranha, o carrinho e o cachorro. Ah, tá. Tô ligado. Entendi. Muito chato, cara. Atendi. Entendi, entendi como é que funciona. Tchau. Foi. Tranquilo. Muito fácil. GG easy. Muito tranquilo esse mestre. O próximo agora. Eu tava enfrentando mais cedo esse aqui. Esse aqui parece ser tranquilo de matar também. O Only Buster. Vamos lá. Bora. Ótimo, vamos lá.
cuidado aqui agora, hein? Porque aqui tem. Tem uns espinhos aqui que te matam tri rápido. Pra cuidar esses bichos aqui. Oh my gosh. Pronto, depois que passa essa parte aqui é tranquilo. Não tem risco de morrer aqui. Bora. Vamos lá. Let's go. Vou pegar esse item de gelo, esse coração aqui, o item do gelo. Eu. Vê quantas vidas eu tenho. Tenho duas vidas só. Acho que dá pro gasto, né? Eu tenho indo. Vou enfrentar esse mestre agora. Sei que na base da luta agora. Vamos lá. Partiu. Esse maldito bumerangue, cara. Usar cura. Metade da vida, não vai dar certo isso. Errei o bosta. Ai. Tchau. Porra. Pegou de surpresa ali, hein? Bom. Foi quase todos agora. Vamos pro... Só quero... Vou me matar duas vezes aqui só pra recuperar minhas vidas, só. Tô sem vida já. Vou me matar aqui rapidinho. Pronto. Pronto. Agora sim. Vamos recuperar as vidas aqui, porque esse mestre aqui não é fácil. Principalmente... Principalmente no Buster, que é muito chato matar. Aqui tem a parte do... Do bicho aquele, né? Boa. Agora vou usar um choque aqui. Pronto. Tranquilo. Tá esse bichinho chato agora. Como é que tá o chat aqui rapidinho?
Tá rodando normal a live aí, galera? Tá rodando normal aí? Tá? Tá normal? Beleza. Vizinho? Perfeito. Já peguei o coração. Vamos lá. Mestre agora. Acertar esse mestre aí no bust. Não vai ser fácil, mas vamos lá. Imagina matar esse bicho no buster, cara. Que loucura. Mestre mais chato dos oito é esse aqui. Caguei ali, hein? Pô, que esquivada, hein? Muita sorte, hein? Agora levei hit. Puta que pariu. Tá indo tranquilo, vamos lá. Agora vem a parte chata. Quando ele usa esses polvinhos aí. Esses piquinhos, esses peixinhos ele usa. Tá, tranquilo. Foi, tranquilo. Pronto. Agora só falta esse aqui. E já era. Aí vai faltar só os outros mestres e já era. Aqui coração primeiro. Bora. Foi coração. Armadura lá em cima. Ih, controle parou de funcionar. Pera aí. Controle parou de funcionar. Deixa eu abrir de novo o emulador aqui. Só um minutinho, que o controle parou do nada. Poxa vida. Deixa eu abrir o jogo de novo. Que droga. Deixa eu pegar o jogo aqui certinho. Thank you.
Deu. Tranquilo. Agora voltou, agora voltou. Vou pegar a madura aqui. Vou botar meu carregador aqui rapidinho. Ai, controle desligou de novo, cara. Pera aí, galera, pera aí. E só um minuto. Vou abrir de novo esse jogo aqui. Poxa vida. Só faltava. Esse controle sempre ruim agora. Vamos lá de novo. É, ele fica se desligando. Ué, o que houve aqui? Ih, o jogo bugou, cara. O que houve? What the hell? O jogo bugou, cara. O que foi isso, cara? Eu vou me matar aqui pra ver. O que houve? Oi! Ih, o jogo inteiro bugou, cara. Que porra é essa? Ih, o que houve aqui, cara? O jogo bugou, cara. Oi, pai! Tá. Ah. Só que faltava essa porcaria bugar assim, cara. O que tá acontecendo, cara? Ah, fala sério, velho. Eu não acredito nisso. Vou me matar aqui pra ver se eu volto ao normal, cara. Ah, que jogo troll, cara. Ah! Tchau, querida. O jogo bugou, cara. Que merda. Acho que agora voltou ao normal. Agora melhorou. Ah, deu um bug bizarro aqui. Não sei o que aconteceu. Que bizarro, cara. É um bug do emulador, eu acho que eu dei save state no ponto errado e deu um bug. É, deu um probleminha. Era o save state que fez o jogo bugar desse jeito aí. Primeira vez que me acontece isso, nunca aconteceu isso. Mas enfim, vamos lá. Vou enfrentar esse mestre agora. É que no momento que eu levei dano, eu acho que eu dei save state, né? E isso aí bugou todo o jogo, né? Por isso que ele deu essas... Os sprites do jogo começaram a desaparecer. Acho que é por isso. Vamos ver. Estamos acertando ele, né? Foda esquivar desse bicho, cara. Ah, que bicho chato, velho. Ah, não deu tempo.
Deu, foi. Muito chato, cara. Agora pegar os itens que faltam aqui. Vamos lá, aqui tem um. Quanto falta? É, mais um coração aqui. E mais um tanque lá atrás. E deu. Pra mim, o mais difícil nesse jogo é matar o Sigma sem. O Sigma e a aranha sem. Sem armas. Só usando o Buster. Eu acho mais difícil. Sigma e aranha. E o de resto é tranquilo, só pegar o padrão certinho. É, ele toma pouco dano, é isso aí, esse é o problema. Pronto, já pegamos aqui, agora a fase do choque aqui. Vou pegar o último tanque. E depois eu vou só encher os tanques, só. E deu. Pronto. Vou aqui recarregar meus tanques agora. Vamos lá. Foi um tanque. Vamos lá. Pra enfrentar essa aranha eu tenho que ter pelo menos 4 tanques, senão fica difícil. Mais dois. Falta aqui. Mais um agora. Foi. Bora. Bora batalha final agora. Vamos lá. Enfrentar os mestres todos só no Buster. Vamos lá. Agora os do Sigma, que são um pouquinho mais chato de enfrentar. Eu peguei uma vida ainda. Agora vem a parte xarope, que eu tenho que usar isso aqui pra passar lá. Muita calma nessa hora. Vamos lá. Ai, ai. Oi, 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 oi. Aí, pronto. Agora aqui, agora a parte tranquila é aqui, ó.
Só escalar aqui por cima. Se não tivesse esses bichos atrapalhando, cara. Aí, pronto. Pronto, agora. Bora no GG Easy, isso aí, vamos lá. Vamos lá que a gente consegue. Bora enfrentar esse. Tem agora a batalha do Zero com o Vili aqui. Vamos lá. Agora tem que deixar ele morrer aqui. Eu tenho que morrer, no caso. Pra ele. Aí você vai me matar aqui. Aí o Zero se sacrifica. E agora é a batalha final. Puro Buster agora, vamos lá. Ele é um pouquinho chato no Buster, mas vamos lá. Barbata, foi. Muito fácil. Bem fácil. Peguei o padrão certinho dele aí no final. Não tive problema. Eu vou cuidar aqui nessa parte aqui. Opa. Ótimo, escapei. Agora vou usar o negócio aqui pra escapar, pra passar rápido. O que que é parte chata? É demorado isso aqui. Aí, pronto. Agora aranha, vamos lá. Hora da verdade. Ah não, não é agora. Tem esse mestre aqui pra enfrentar ainda. Tem que enfrentar ele no Buster de novo, vamos lá. Vamos nessa. Não sei como é que consegui escapar dele ali, mas consegui. Chato esse teleporte dele, cara. Muito xarope. Ele usa isso. Deus que me perdoe. Bora lá. Vou usar um especial aqui também. Pronto. Agora. Agora sim, hora da verdade. Vamos lá. Aranha. Vamos enfrentar a aranha agora. Vai ser difícil pra Dedéu essa aranha aqui. O plano dela é muito chato. Vamos ver. Ó, acertei, vamos lá. Pra cá? Pra cá? Acertei, vamos lá. Pronto, vamos lá. Isso, vamos indo. Pronto, vamos lá. Ah.
aqui. Tacar. Oi, vamos lá. É muito rápido, velho. Tá. Tá me passar com o máximo de movimento possível aqui nessa parte. Isso, vamos indo. Sem vida já. Tem que usar o tanque. Ai, velho, que difícil. Ah! Raiva, velho! Usar o tanque. Bom. Tá indo, tá quase lá. Chato esse padrão dele, cara. Ele não para, ele não para quieto, cara. Ai, meu Deus do céu. Bicho chato, velho. Quase morrendo já. Tem que riscar mais um tanque. Se eu levar hit agora, eu vou riscar o tanque. Mais o hit, eu uso o tanque. Eu não vou riscar muito. Mais dois golpes, ele morre. Aí ele perde um de vida, parece, com esse plasma, cara. Ah, não, dois. Porra. Difícil, hein. GG. Vou voltar aqui agora. Pegar mais um tanque só. Vamos lá, vamos que vamos. Quase lá, quase enchendo. Mais dois itens de cura já era. Bora. Vamos para a última parte agora. Vamos lá. Dá um item especial aqui. Ai, porra! Ai, que eu fiz, cara? Pô, tô rateando, cara. Boa. Apertar o pinguim agora. Thank you.
Ai, velho, sério isso? Deu. Que bicho chato, cara. Foi mais um. Caralho, que cara. Vamos lá. O é o mestre, né? É ele mesmo. Depois dele já é mais duas fases e a gente zera. Está no finalzinho do jogo já. Azul. Foi o azul. Velho do céu. Ai. Só mais um hit e já era. Mais um hit. Deu. Foi o carrinho, né? O cachorro e o Sigma. Esses aí, isso aí mesmo. Agora vamos para a última parte agora.
Sigma é o mais difícil que tem, eu acho. De todos eles. De novo para esse mestre, então. Oh, meu Deus! Bicho chato, cara. Muito chato, cara. Mais um boss aqui, eu acho. É o elefante, não é? Vamos lá, porra. Vamos lá. Ótimo, bora. Ah, o camaleão agora. Vamos lá. O ruim dele é que ele fica invisível, né? Por isso que ele é chato. Mas... no geral, ele é um mestre tranquilo de matar. Só pegar o padrão dele certinho. Não tem problema. Porra, velho, bicho chato, velho. É muito foda isso, cara. Muito chato, cara. Muito chato, muito suportável. Muito foda, cara. Muito xarope. Olha isso, cara. Que bicho ridículo. Deu. Porra, que bicho chato, cara. Eu venho enfrentar o mestre da água com essa vida aqui. Quero ver agora. Como é que eu vou enfrentar esse bicho? Agora eu recuperei um pouco minha vida, mas mesmo assim... Não, tem o do choque ainda.
Tenho Spark Medro ainda. Vamos lá. Enfrentar ele. Opa, o que, que é isso? Opa, Fênix! Fênix X2! Seja bem-vindo! Raid do Fênix X2 aí! Ô, oh, galera do Fênix aí, sejam bem-vindos aí! Opa! Valeu pelo follow! É, Fadin TV, Mayra, seja bem-vinda! Galera aí do Fênix... Fênix BR, sejam todos bem-vindos aí! Ô, galera que chegou de raid aí, sejam todos bem-vindos. Finalizando o jogo aqui com... Sem usar o... As armas, só usar o Buster, né? É, de um Fênix a outro Fênix, tamo juntos, bom sábado, mano. Valeu, valeu. É, vim de Fênicão, ô, Bacaxi 15, seja bem-vindo. Ó, quem quiser aí, quem tem canal aí, exclamação canal aí. E aí o SH vai divulgar vocês aí, quem quiser... Só botar aí o SH aí, tranquilo. Divulgar o canal de vocês aí, quem tiver canal na Twitch aí. Ui. Eita, foi. Meu povo da noite da Austrália, bom sábado a todos. Valeu, Abacaxi, pelo follow. Muito obrigado pelo follow, amigo. Isso aí. Galera nova em peso aí, hein. Sejam todos bem-vindos aí ao canal. Deixa eu ver quem mais tá aqui. Deixa eu abrir o chat aqui rapidinho, pera aí. Deixa eu ver aqui rapidinho, pera aí, galera. Pra mim anotar depois os nomes aqui. Abacaxi 15. Show, vamos lá. Vou enfrentar esse bicho chato do... Esse povo chato aqui. Vamos ver como é que eu vou me sair, né? Sem upgrade é bem complicado matar ele. Sem arma é bem complicado matar ele. Only Buster? Ah, pelo menos consegui um pouquinho de vida agora. Quem tiver canal aí, exclamação canal aí, que a Twitch já divulga vocês, viu? Vai ser chato, mas vamos lá. Ai, já levei hit já. Lá. Isso vai ser chato. Bora. Tchau. Foi. Conseguimos. Vamos lá pro próximo. Próxima etapa aí. Aqui tem um item bom a pegar. Vou aproveitar e pegar ele agora aqui. É, bem complicado. Buster Only é osso, mas nada é pior que Low X%. É bem ruim mesmo. Sem nada, né? Low Poster sem nada? Não sei bem como é que é isso aí. Ah, é horrível. Imagina, será... Speedrun aí é bem difícil. Tchau.
Ah, é, eu tentei fazer ele. Tentei zerar no upgrade. Pô, foi difícil matar aquela primeira forma, hein? Bah, eu matei, mas foi muito difícil. Sem nenhum item, sem nenhum upgrade, nada, assim. Horrível. Horrível. Tá rolando normal a live aí pra vocês? Só pra me saber só. Porque às vezes aqui no meu Twitch dá um bug. Tá normal aí? Tá ok? Beleza. Só pra saber mesmo. Ui, meu Deus. Chato, cara. Ah, meu Deus, o bicho me prendeu aqui, cara. Puta que pariu, que bicho chato, cara. Já li os comentários, só deixa eu me concentrar aqui rapidinho. Esse bicho aqui é muito xarope. Ver o que é os comentários aqui. É Fênix, peraí. Tá normalzinho. É. Te contar um caso, mano. Lá vi os casos de Camoinesa. Fênix me achou perdido na Twitch ano passado. Manja demais, mega macho. Valeu, valeu. É mais ou menos, mais ou menos. Vamos lá. Não conheço muito essas gírias aí. Como é o nome dessa gíria aí? Camoinesa? Que isso? Nunca ouvi falar. Que diabo é isso, cara? Cá, fui digitar camponesa. Ah, saiu errado, tá? Entendi. Fui digitar camponesa, saiu camoinesa. Foi. Pronto, agora é o Sigma, né? Ai, vamos lá. Agora a pior parte do jogo agora. Putz, grilo. Ficou pra sempre. Ah, entendi. O meme. Camoinesa. Quero ver agora essa parte final do jogo. Muita concentração agora, ver se eu consigo zerar sem morrer aqui. Olha esse bicho, cara. Agora é o Sigma. Tem que aprender os paranauê da mesa digitadora. Desse cachorro. Dessa. Não, desse camoinesa. Vamos lá, agora é o Sigma. Vamos lá, parte final. Esse bicho é muito chato, cara. Vamos lá. Ah, errei. Errei o pulo dele ali. Lá. Muita concentração, vambora. Errei. Bicho chato, cara.
Entendi, tem que escalar quando ele fizer isso, tá? Melhor esse lado aqui mesmo. Esse é o lado mais tranquilo de matar ele. 1, 2, 3. Muita concentração aqui. O choque eu acho mais rápido de matar ele, assim demora muito, tá? Um ano pra matar esse mestre, muito chato. Pior é a última forma dele, vocês vão ver agora, mais chato. Só com esse Buster aqui é um terror matar ele. Com essa... essa técnica aí, assim, só no Bust é muito difícil. Muito demorado isso aqui. Eu fiquei rateei também, eu perdi um monte de vida à toa também. Eu não podia ter perdido toda tanta vida assim. Ai, velho. Putz, viu. Tem que usar o tanque já. Mais dois hits. Mais um hit. Deu. Bora pro ciclo. Ai, agora vem o terror, o pesadelo. Ah. Olha isso, já começou usando essa merda, cara. Já começou usando essas bosta, cara. Lá, levanta, levanta a mão, vamos lá. Olha, olha quanto vida tira dele, cara. Ridículo. Vamos lá, sobe, sobe, irmão. Aí, fica assim, fica assim. Foda-se, mestre, cara. Ai, muito difícil. Vamos lá, mão, desce. Aê, boa. Fica na pontinha, vamos lá. Ah, tá, tem esse truque também. Esse, ele, quando ele fica girando, é, dá pra acertar igual. Nesse girinho aí. Tá. Essa é a estratégia pra matar ele. Muito chato. Plano normal não acerta ele. Ai.
pariu, que difícil. Ah! Que merda. Tem que usar cura. Muito difícil. Ah, acho que eu não vou conseguir matar ele. Ah, velho, que bicho desgraçado, cara. Já era. Tô morto já. Literalmente morto. Que merda. Que bicho chato, cara. Isso é foda. Foi um? Foi um. Como que vamos? É difícil. Eu me enrolei todo pra falar a primeira vez isso. É, tem umas palavrinhas que a gente acaba se confundindo, né? Dizer um negócio. Ô, mestre chato esse aqui, hein? Tá louco. Mais dois agora. Vamos lá. Mais um. Deu. Bora lá. Tá de novo esse cachorro chato. Beleza? Depois eu falo. Bicho chato, cara.
Meu. Ai, foda-se. Esse do choque aí. Isso que é chato. Tem que acertar. Tem que não pode levar nenhum dano dele. Porque se tu levar dano dele, pô, perde metade de tua vida só em 3, 4 hits só. Muito chato isso aqui. Muito chato. Ó, isso que é foda, cara. Porra, por que esse bicho vai pra todos os lados, velho? É muito demorado também. Tira pouquíssima vida dele. Ser tão demorado isso. Muito chato isso. Ah, que bicho chato, cara. Ai, que demora. Vamos lá. Parece uma eternidade isso, cara. Muito demorado isso. Muito demorado. Ah, o controle parou do nada, velho! Ah, não, toma no cu com esse controle, cara! Puta que pariu, cara! Ah, velho do céu, que nojo, cara! Putz, grilo, controle bem ruim, cara! Ah, toma no cu, cara! Não, na moral, velho, na moral, não! Putz, grilo! Porra, mas o que que tá dando nesse controle? Tá toda hora dando problema, velho. Ah, que nojo, cara. Vou matar esse mestre de novo agora, esse bicho de novo. Raiva. Mas que bipadão chato esse bicho tem, hein?
Cara, isso que é foda, cara. Esse controle toda hora dando problema. De novo, enfrentar esse bicho. E tem um determinado ponto que eu posso... Ai, velho. Eu não sei, tem um ponto que ele para. Ele para no meio, mas eu não sei como é que eu faço. Por exemplo, tem uma parte que eu dou um tiro e ele para no meio. Entendeu? Eu não sei como é que faz. Qual é o padrão pra ele fazer isso? Ó, aqui ele vai direto pra mim, ó. Eu lembro que tinha um padrão que ele parava no meio do caminho, assim. Não sei se é no... aqui, ó. Pronto. Não, não é isso. Não lembro bem como é que é. Mas eu sei que tem uma manha de fazer ele parar no meio. Não dá pra acertar ele assim. Não dá. Tem que ser bem. Tem que ser um padrão muito bem centralizado. Eu não peguei a manha dele ainda nisso. Ó, ele parou agora, ó, no meio do caminho, ó. Sei que é um mestre muito chato de matar. Horrível de chato. Eu sei matar ele, mas ele é muito chato. Demorado, meu Deus. Mais um hit. Porra, que bicho demorado. Ai, velho, olha isso, cara. Eu me desconcentrei, cara. Porque é muito, muito tediante isso. Puta que pariu. Vamos lá, vamos enfrentar esse BS final agora, vamos lá. Eu não consigo, nunca consigo escalar isso aqui, cara. Thank you.
Ah! Que nojo, velho! Ah, não dá nem pra pular por cima dessa coisa, velho. Demorados. Eu acho que não tem mais tanque. Tô sem tanque já, cara. Eu não sei se essa porra de mão vai pro lado. Se ela for pro lado, eu tô ferrado. Eu posso cair, eu vou ter que rescalar de novo. Ai, velho. Desgraça. Que a mão fique parada ali. Que a mão não se movimente. Essa merda se movimentou. Aí. Essa é a manha pra matar ele. Mas o problema é o seguinte, tô sem tanque. Duas cagadas que eu fizer aqui já era pra mim. Ó, isso que é o problema, esse que é o problema, velho. Esse que é o problema desse bicho, velho. E eu não posso cair no chão. Se eu cair no chão, eu tenho mais risco de perder ainda. Ó, esse que é a merda. Essa que é a merda, ó. Muito difícil. Ah, merda de mão! Mão maldita, velho! Olha o dano que isso faz, cara! Vamos, mão, levanta! Puta que pariu, cara! Ai, meu Deus, que sofrimento! Cacete! Thank you.
Ah, não, muito difícil isso aí, tá louco. Prefiro matar ele normal, pô, matar no Buster é um inferno. GG. Porra, que difícil. Aproveitar então, que já estamos no finalzinho da live. Fazer um SH aí na galera aí. Valeu, valeu aí, Mayra. Obrigado, viu? Obrigado pelo apoio aí, querida. Dá um SH aqui no pessoal então. Aproveitar esse momento aí. Apareceu na tela, isso aí. Agora apareceu. Mestre. Isso aí, show de bola. Vamos dar uns SH então na galera aí. Mayra MG. É. O Fadin TV. Quem tiver canal aí, eu vou seguir todo mundo depois aí. Fadin TV aí. Dá SH no Fênix BR aí, parceiro aí, que ajudou o canal aí com a raid. Obrigado, apoio Fênix, Fênix X2, BRX2. Estudando, colocando em prática as raids, as USHs aqui. O que mais? É, Bacaxi 15. Bacaxi 15. E a grande Atena, que chegou aí mais cedo aí. Atena Asamia. Isso aí. Deixa eu ver mais. Raul BLZ. Mega Man Maker. Tava jogando Mega Man Maker, legal. O que mais aqui veio aqui? Deixa eu ver esses aí mesmo. Live da. Das 6 às 7 e pouco. A mestre, né? Legal. Eu acho que é isso, galera. Não sei. Talvez mais tarde eu abra outra live, mas por hora eu acho que vai ser isso. Fiz uma gameplay rápida do joguinho aí. Talvez eu volte mais tarde com o X2. Não vou escrever ainda. Se der, eu vou ver se eu abro outra live. Porque eu. Tem previsão de que vai vir visitas daqui a pouco em casa e eu não sei se vai dar, vai ter como eu fazer, continuar com um outro jogo. Então, por enquanto, foi essa live aí do Mega Man X sem ninguém. É, Only Buster, né? E daqui a pouquinho, talvez mais tarde, eu volte com outra live aí. Deixa rolando os créditos aí. Vou procurar alguém aqui pra dar uma raid, vamos ver quem que tá aí ao vivo aí, deixa eu ver. Vamos lá no Soldier, Soldier 3443 aí. Dá um apoio aí no Soldier aí. Cara, parceiro sempre do canal aí, sempre ajudando aí. Dá um raid nele lá. Raider Soldier 3443. Isso aí, vamos lá. O canal de destino desativou raids. GG, Fudin! GG, conseguimos! Não dá pra dar raid nele? Deixa eu ver aqui de novo. Raid Soldier. É, parece que ele desativou as raids no canal dele. É, não dá pra dar raid mais no canal dele.
Quanto pessoa então aqui? Deixa eu ver. Ah, no Mael, eu acho. Vamos ver aqui se eu consigo ir no Mael. Mael Retro RPG. Vamos nele lá. Canal destinado ao público adulto. Então tá, vamos no Mael então. O Mael tá fazendo, acho que uns mapas de RPG, jogo de RPG. Acho que tá usando algum RPG Maker, alguma coisa do tipo, porque é o que parece. O Mael faz jogos de RPG também, ele joga jogos de RPG em live. Pra quem curte jogos de RPG, o canal dele é muito bom. Então eu vou estar recomendando aí pra vocês aí, que estão aí. Opa, Ciel Model Z, chegou no finalzinho, Ciel. Tudo tranquilo, querida? Chegou no finalzinho da live. Finalizando aqui, vou dar uma raid agora no Mael, que faz jogos de RPG aí. E é isso aí, obrigado Ciel. Vou dar um último, antes de finalizar, vou dar um SH aqui na Ciel aqui, rapidinho. Só pra finalizar aqui a live, chave de ouro. Deixa eu dar um SH dela aqui, antes de ir. Na verdade ela faz lives de Mega Man no YouTube também. Quem quiser conhecer aí, é só procurar Ciel Model Z. E ela faz, aqui na Twitch ela não faz lives. É, acho que não faz. É isso aí, valeu, valeu, velho. Obrigado, Mayra, valeu. Vamos lá no Mael então. Mael Retro RPG. Já deixei aí o último SH. Vamos no Mael. Partiu. Então, um abraço a todos. Mayra, Ciel, a galera que veio junto com o Fênix BR. Forte abraço a todos vocês. Nos vemos na próxima live. Falou! Fui.